O Fundo de Previdência do Município de Amaragi, FUNPRAMA, através da sua direção e a Prefeitura do Município de Amaragi, realizaram na manhã desta quinta-feira uma audiência no Clube dos Tamarindos para explanar sobre a situação do Fundo Previdenciário do município. Participaram vereadores, aposentados, pensionistas, funcionários públicos ativos da Prefeitura. Na oportunidade, o contador do Fundo Previdenciário, Eduardo, falou sobre as medidas que estão sendo tomadas para a solução do problema, que envolve um aporte do Poder Executivo para o órgão. A audiência hoje se trata do FUNPRAMA, é para mostrar a realidade, tanto a nível nacional, que vem com a etapa de reforma previdenciária, e que essa realidade ela não é apenas exclusividade do INSS, do Brasil. Essa realidade também se traz ao FUNPRAMA, onde a gente precisa deixar claro à população que existe uma diferença financeira gigantesca entre a folha dos aposentados e aquilo que é arrecadado pelo município. Então essa discussão é para que não tenha medo a população de que não vai ficar sem seus valores, de que o governo está comprometido para apresentar reformas e soluções, e essas soluções elas são apresentadas no coletivo. Uma das questões importantes é a compensação previdenciária, que foi uma grande conquista da atual gestão, que foi possibilitar a gente estar recebendo do INSS a compensação pelos benefícios que a gente está otorgando a servidores que passaram muito tempo só contribuindo ao INSS e que contaram com esse tempo de contribuição ao INSS. Essa compensação está diminuindo em alguns momentos o valor que o município está tendo que aportar e possibilitando o pagamento em dia. A gente espera ampliar essa compensação e vem tomando as medidas jurídicas nesse sentido. Mas é preciso mais, é preciso reformar o sistema, tanto dos servidores efetivos quanto atuais, respeitando os direitos adquiridos, mas eliminando benefícios que foram indevidos, para garantir que aqueles que são devidos, aqueles que são garantidos por lei, se mantenham eternamente garantidos. Nós pegamos um fundo de previdência sem reserva nenhuma, né? Desde 2017 não tivemos nenhum tostão de fundo de reserva no fundo de previdência. E de lá para cá nós estamos só aportando da prefeitura para pagarmos os aposentados pensionistas do nosso município. Pegamos um aporte em 2017 de aproximadamente R$ 120 mil mês. E hoje, outubro de 2019, 2 anos e meio, nós estamos já com um aporte de aproximadamente R$ 400 mil. Então, convocamos aqui os efetivos, os aposentados e os pensionistas para nós dizermos a verdadeira situação do FUNPRAMA. Deixei bem claro para os pensionistas e os aposentados que o nosso objetivo é pagarmos. Como a gente não sabe, mas a gente vai pagar. Ficou aqui o nosso compromisso de não atrasarmos o salário do aposentado, não atrasarmos o salário do pensionista. Esse é o compromisso da administração de Rildo e de Berna para o quadriênio 2017-2020.